Caralho, mais um jogo chinês incrível. Os caras não têm limite, cara. Sidão da Games. Vamos ver, hein, galera. Mais um jogo chinês incrível que os caras não têm limite, hein? Swordman Love the Story of Xiu Yu. Chinese Action RPG Adventure. É o Drake aí. Se tem um Drake é bom, hein? Acho que é de PS Vita o game. É dos mesmos criadores do Rei Macaco. Caraca, tá bonito o jogo. Foda que chinês não sabe fazer história. Caraca, tá bonito, né? Que esse doido tá fazendo aí, né? A árvore da vida. Pegou o final. Cara se enrolou todo, né? Tava indo bem. É, o cara tava indo bem, se enrolou todo no trajeto. Quase morreu. Caraca, eu não gosto dessas porra, cara. Pra que o cara tem que ficar dando pirueta, cara? Meu Deus do céu. Ah, vamos ver agora. Ah, o maluco sobe em cima do graveto, mano. Caralho, em cima do bambu, mano. Maneiro o combate, cara. Olha, é tudo falso, né? Esses games chineses nunca saem, né? Quando sai é um lixo, mas... É porque os caras têm... O chinês consegue fazer esse jogo. É, o chinês tem milhões de pessoas trabalhando escravo pra fazer esses jogos. Tem que ver se tem uma história, né, cara? Deve ter, né? Que é Swordman Love the Story of Xiu Yu. Esse jogo não é japonês? Sidão é chinês. Será que Sidão sabe o que é japonês pra chinês? Capaz de não. Ah, qual é a diferença, Baltar? Um come cachorro e outro come peixe. Essa é a diferença.
Ah, igual o Sekiro. Sekiro não, igual o Ghost of Tsushima. Pô, os caras estão fazendo um jogo melhor que o Ghost of Tsushima, mano. O gráfico é melhor. E o samurai. E o samurai não, o cara tem a perna maior do que o do maluco. Em cima das árvores. Olha, vai chegar lá na árvore da vida. Cadê ele seguindo em mim? Agora virou gosto pra assistir. Olha lá, o chinês ele não tem criatividade. Eles vão copiando um monte de coisa, entendeu? Copiou o Sekiro. Copiou, o chinês tem inveja de japonês. Aí eles copiou o Ghost of Tsushima. Isso aqui é o Ghost of Tsushima, mesmo cenário, cara. Não, aí copia o Drake. Aí vai copiando um monte de coisa, assim, até dar o game deles, tá ligado? Tudo os caras copiam, mano. Porra, chinês é uma porra, né? Caralho, é uma aranha, mano.